E aí galera, esse é mais um desafio da granitada. Vamos cumprir, desafiar a gente e pá, é pular a fogueirinha aí que a gente fez, amadora, de skate, assim do jeito que a gente tá. Começando com o nosso primeiro aqui, o novato, Tadeu Schmidt. Fala seu nome pra eles. Carlos Tadeu Coutinho Silva Negri, qualquer acesso 34598715. Se ligaram, né? Então é essa parada aí, Matheus Secão, acesso 004086. Vitor Hi-Fi, acesso Hi-Fi Discovery Kids. Rouba Gabriel Grego. Só o moleque foi. Quase. Foi o primeiro a se Não, eu! E aí galera, eu sou o Vitor, cortei o cabelo em homenagem a Jéssica Nunes. Esse cara é bom. Ele vai colar. Meu cu! Caralho! Pilotou cara. tudo, velho! Caralho! Pulou. Tira. Sou Gabriel, vou tentar. Queima o cozinho, Gabriel! Boa! Eu sou o Matheus e nós vamos cumprir essa parada aí, mano. Porque aqui é granitada, é o secão na veia, mano. Caralho! Boa, moleque! Esse moleque é foda. Eu tô muito devagar. Vai, foi, pode ir. Careca, secão! Isso é granitada, mano. Como a gente não se fudeu lá na hora do skate lá pulando, nós fazemos isso aqui. Ô João, levanta as bacanas! O meu coração! Vai, Ratchui! É isso aí, galera. Esse foi mais um desafio da granitada. Se você gostou, fala aí, Vitor. Clique aqui embaixo e no botão de gostei. E se você quiser se inscrever, clique aqui em cima. E se você quiser divulgar, Favorite o nosso vídeo aqui embaixo. e é isso aí. E quem não gostou, pau no seu cu! Porra! É isso aí, galera! Porra! Vai agora! Ai, meu olho! Ai, meu olho! Filma ele.